liderar. Fala galera da Sinuca, antes de continuar o vídeo, quero indicar para vocês a melhor casa de aposta esportivas do mundo, é a Bet7K, o link tá aqui na descrição, lá ocorrem sorteios diariamente, além do mais, fazendo depósito você ainda recebe 100% do bônus, é, corre lá, o link tá aqui na descrição, jogue, aposte e além do mais, possui um cassino online, não perca tempo, clica no link aqui na descrição e já faça o seu cadastro. Muito partida que o Baianinho deu hoje. É, ele continua dando aqui, mas ele venceu. Até agora ele já venceu e já perdeu também. E aí no momento tá uma série atrás. Tem que ser perfeito o Mauá. Aí, ó. Tinha que correr um pouquinho melhor, mas ele tá matando com certa facilidade naquela caçapa ali. Só foi eu falar. O Pezão, já vou matando que não posso dar chance pra malandro. Pezão é engraçado também. É resenha, hein, Pezão. É. Nossa senhora, o Baianinho tá caprichando na mataria agora, hein. É. Nunca tinha visto, estou surpreso. Um jogador muito forte mesmo. Muito forte. Mais uma onça pintada aí da sinuquinha brasileira. Nossa senhora, bateu uma sequência aqui do Baianinho, viu? Que é isso? Dois cabos aqui fica com dó. Nossa, o Baianinho acertou umas 10 bolas seguidas agora, hein? Que é Wilson? Nossa senhora! Defendeu. Diz que vai matando o Pezão. Tem que ir. É, facilidade pra matar bola esse Pezão tem também. Ave Maria, que é isso, Baianinho de Mauá. Agora foi estranho. Agora foi muito estranho. Ave Maria, Pezão, é show de mataria pra vocês. Ligado no mundo assim, Luca no corte. Que é isso, jogão, hein? Que dois escalafobéticos absurdos aqui. Tá saindo fogo das caçapas aqui, meu parceiro. Tá ao vivo mesmo, os frangolianos. Essa pegou mal e defendeu. Agora tem que escapar do corte poderoso do Baianinho. Foi só de defesa, o Baianinho vai levar um arroxo danado ali. Tem que mostrar qualidade na defesa também. O Pezão. Apostou na defesa, se deu bem o Baianinho. Ao vivo, galerinha, vamos que vamos. Olha só que descolada linda do Pezão. Que jogo, meus amigos. E ficou de reta esse 9 aqui. Pra ele matar, e mata, e mata, e mata muito. Mata puxando, mata arrastando. Que é isso? Não é possível que tenha duas pessoas pra não comprar e pra nós fechar logo e fazer um sorteio. Sabe? É o link. Jogo fake. Tá aí o Juliano, que não entende de jogo mesmo. A gente deve ter chegado agora e não deve entender de jogo, não. Esses caras são famosos justamente por jogar caro. Nossa senhora, estralou a caçapa. Deu sorte o Baianinho que cuspiu essa bola e a branca volta pra pinta, hein? Meu Deus, como tá matando bola. O Pezão mata demais. Olha o graxudo do Baianinho. Não controlou bem a branca como queria. E ele pode fazer um corte invertido nesse meio aqui ainda, defendendo. Foi um corte invertido, cortou mal demais o Baianinho. Fez igual um barbeiro que eu fui...
Que eu fui lá em Sorocaba, cortou mal demais, tá doido? Saí parecendo com um caminho de rato. Agora o Baianinho arrochou ele novamente. Vamos ver na troca de arroxo, quem se dá na melhor. Olha, mais uma vez vai pular. Ou defendeu? Tem que ver aí. Se for, mais uma vez que o Baianinho ganha na defesa. Acho que o Baianinho tem que dar a fina do macaco. É o nome. É. Fi. Ó, gente, o pezão sai branco e mata duas, tá bom? Nossa. O Baianinho ativou o modo Baianinho de Mauá, né? Simplesmente. O Baianinho deu sorte agora. Deu sorte mesmo, porque ele acabou não matando, mas acabou não descolando o 7 e colou o 5. Espirrou e pode pifar o Baianinho. Mas ele vai subir a branca. Ó, só que ficou esquisito. Essa branca ficou bem de longe. Vamos ver. Vai, Baianinho de Mauá. Passou a trancada o Baianinho. Era melhor ter passado mesmo pro pezão. E deu sorte novamente o Baianinho que colou essa série. Tá muito com cara de Baianinho de Mauá. É bola cuspiu de volta do pezão. Assustou o Baianinho. E fina do pernilongo ali também. Pezinho de pernilongo o nome dessa fina. Olha! Será que tá passando fino pra cair? Tá sim. Só acertar a Gillette. Gillette é o nome. Nossa senhora, o Baianinho já foi tirando partido. O pezão também tá. Tá. Ele joga bem, mas todo mundo que empata com ele, ele solta o jogo, né? O pezão vencendo é gente boa. Olha o graxinho do Baianinho. Ah, se ele matar esse 11, vai se ferrar o Baianinho de Mauá. Se matar esse 11, tem que mandar se lascar. Ah, vá se lascar, Baianinho de Mauá! Ah, vá se lascar, Baianinho de Mauá! Que é isso, Baianinho de Mauá?